Atenção, muita atenção. Veja, aqui agora, o conteúdo que o Daqui a Colar hoje compartilha com vocês através de nosso canal. Sábado foi dia de vacinação na fronteira com o Uruguai. A ação faz parte de uma estratégia do Ministério da Saúde para ampliar a imunização nas cidades que fazem divisa com outros países. Pessoas de todas as idades puderam se imunizar na ação em Santana do Livramento, no Rio Grande do Sul, fronteira com o Uruguai. O ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, participou do dia D. Foram oferecidas vacinas do calendário nacional, como da polio, febre amarela e gripe, e ainda da Covid-19. Essa ação que fazemos hoje na fronteira do Brasil com o Uruguai é uma ação que já se iniciou desde maio em todas as cidades gêmeas de fronteira do Brasil com os países da América do Sul. São 33 cidades gêmeas. Nós temos que, sim, estar juntos na defesa da saúde pública. Essa ação nas fronteiras vai até o dia 16 de dezembro e vale também para os estrangeiros que estiverem no Brasil.